sabe, né? Cada 15 dias, nas quartas-feiras, tem o nosso quadro Saúde da Mulher, que a gente já direciona aqui, né? Sempre com o doutor Belarmino José da Silva. Seja bem-vindo, como sempre, doutor. E hoje, sim, um tema específico, né, doutor? Novamente, porque isso é muito legal. A gente já fez isso várias vezes, a gente deixa o pessoal tirar a sua dúvida. Só que hoje, ao invés da ligação, a gente coloca enquetes. O pessoal nas ruas vai fazer a pergunta, fez já a pergunta para o doutor Belarmino, que daqui a pouquinho a gente exibe para você. Várias dúvidas, claro, relacionadas à saúde da mulher, à saúde feminina. Doutor, a gente pode até começar falando de uma dúvida que toda mulher tem com relação a anticoncepcional. Se engorda, não engorda, se dá celulite, não dá celulite, se depois que para, se tem que fazer aquele intervalo para parar, para desintoxicar o organismo, se pode tomar direto, se não pode. Ai, são várias dúvidas, né? Então, primeiramente, boa tarde a todos. Boa tarde, Suzana. Quer dizer assim que a gente está pouco correndo com o tempo, vamos tentar fazer o nosso melhor, como sempre. É, esse programa tinha que ter 2 horas. Dúvidas não é aquilo que você não sabe, é aquilo que você tem 2 informações, você está entre uma e outra. Então, a informação que a gente quer passar aqui não é algo novo, é ter aquela dúvida. É, tomar anticoncepcional contínuo, faz bem ou faz mal? Não. Então, a gente vai tentar fazer isso através de enquete, perguntas, esse nosso bate-papo aqui, espero que seja o máximo promissor. E agradecer a quem nos dá o privilégio aí do carinho, da audiência que não é pequena. Amém, que você continue assim, é uma forma de carinho que a gente recebe de coração aberto. É, voltando aos anticoncepcionais, então, é muito frequente no consultório a mulher, a primeira coisa é saber qual é o melhor anticoncepcional para ela. Vai ser um médico dela na consulta, avaliando o biotipo, avaliando a altura, a idade principalmente. E nós temos hoje no mercado 3 gerações de anticoncepcionais. Então, nós temos uma escala de 1 a 10 anticoncepcionais que tem 10 de efeitos colaterais. Essa numeração vai em relação a efeitos colaterais. E como nós temos a segunda geração que chega a 5 e a geração atual que é de 1,5% a 2%, ou seja, um bom anticoncepcional, quando indicado, quando no pego da amiga ou por indicação de balconista de farmácia, alguma coisa assim, ele não engorda, ele não dá estrias, não aumenta a pilificação, não vai fazer com que a mulher ganhe peso. Muito pelo contrário, atualmente há muitos anticoncepcionais que têm um efeito cosmiátrico. O que que é isso? Eles fazem com que a mulher tenha menos acne, não retenha, acelere o metabolismo, então ela não vai perder peso, mas também não vai deixar o organismo dela parado. Não ocorrerá uma retenção de líquido, fazendo com que possa haver excesso de estria. E os próprios dermatologistas indicam muito esse, nos pedem para indicar os de terceira geração, porque esses anticoncepcionais, eles também fortalecem o bulbo capilar. Então, tem anticoncepcional que, além de trazer o benefício da pele, que são os de terceira geração... Evita queda de cabelo? Indiretamente, sim, porque ele fortalece o bulbo capilar. Olha, que interessante. É desogestrel o componente que tem dentro desse anticoncepcional. Ô, doutor, dessa geração. A gente até uma vez já colocou isso aqui eu acho que vale a gente repetir sobre isso. Muitas pessoas, muitas mulheres e até homens passam para suas mulheres que o anticoncepcional tem que sempre dar uma pausa. Ah, quem toma muito tempo, já desde cedo, é melhor dar uma pausa para desintoxicar o organismo. Isso é mito ou verdade? Se for de terceira geração, acaba sendo uma verdade, porque vai ter um efeito cumulativo. O uso contínuo de terceira geração tem muito efeito colateral. Então, de 10 em 10, no final de alguns anos, essa mulher ela vai sofrer as consequências. Já os de segunda geração, a cada 3 anos, está indicado, e quem vai dizer se é de terceira, de primeira ou de segunda geração, é o seu médico. Ele que vai dizer, situar em que categoria. É como o modelo de carro, se eu tenho um carro anos 70, eu tenho um carro anos 80, eu tenho um carro do ano, entende? Já os de terceira geração, Suzana, a mulher pode tomar por tempo indeterminado, sem nenhum efeito colateral. Ela não vai ter a fertilidade diminuída,
A partir do momento que essa mulher parar com o anticoncepcional, ela vai estar de igual para igual com outra mulher para poder engravidar. Ela não tem, não vai ter nenhuma sequela decorrente desse uso do anticoncepcional contínuo de terceira geração. O terceira geração é o melhor, então? É o melhor. E esse não há necessidade de fazer pausa? Então, em resumo, de terceira tem que fazer a pausa a cada 3 anos, no mínimo. Terceira? De primeira. De primeira. O de segunda tem que fazer pausa, uma pausa menor, e o de terceira uma pausa maior. E eu gostaria de fazer um adendo aqui sobre pílula do dia seguinte, que atualmente a geração, principalmente de adolescentes, as meninas, balada, ficando, acabam muitas vezes engravidando e estão tomando pílula do dia seguinte como sendo anticoncepcional. São duas pílulas, no caso, e elas contêm a mesma quantidade de hormônios de uma cartela de anticoncepcional inteira. Ou seja, geralmente é de 21 a 28 comprimidos. Quando essas meninas tomam esses dois comprimidos, elas bombardeiam o fígado, todo o aparelho gástrico, podendo ter gastrite, podendo ter problema hepático. Então, pílula do dia seguinte não é método de contracepção, é um método de urgência. É quando ocorre algo inesperado, que não está planejado e não deve ser utilizado com frequência, porque vai trazer altas consequências e sequelas. Doutor, a gente tem um vídeo ilustrativo que é muito legal para a gente passar para o pessoal aí que nos acompanha. Vocês podem ver, esse vídeo, ele mostra aí, então, a pelve feminina, o ovário, a trompa, e agora a gente vai poder acompanhar em 3D como que ocorre a ovulação, que é aquilo que o anticoncepcional evita, né, que não ocorra. Então, a mulher, quando ela não toma, ocorre isso. Essa cápsula que está ali é a trompa, e aí está mostrando o óvulo percorrendo a parte interna da tuba uterina. Agora ocorreu a fecundação, os espermatozoides, milhões deles, em torno de 20 milhões. Tentando. E um só é que vai conseguir. Quando são dois, são gêmeos, no caso, né? Essa parede com ácido fólico que tu estás perfurando aí, nessa parede que o ácido fólico age e que a mulher que estiver tentando engravidar deve estar tomando para poder facilitar a fecundação. Ocorreu agora a fecundação. Já não é mais um óvulo, agora já é um ovo. E agora ele está penetrando dentro do útero para poder germinar. Aí agora começa a multiplicação das células. Então é bacana porque a gente consegue ter uma visão tridimensional, ali já é um embrião sendo formado. É muito bacana isso aí, para se ter uma noção. E agora ele tá vindo pela trompa e vai se instalar dentro do útero para poder germinar e futuramente sermos um de nós aqui no estudo. Jair, Demian, ou qualquer um que está nos acompanhando. André, e vocês estão em casa. Que começamos bonitinho. Assim, já somos vencedores na hora da fecundação. Olha, quantos espermatozoides e somos um entre eles. Entre 20 milhões, sermos aquele que perfura a cápsula, eu acho que já é uma grande mega cena, né? A gente tem que ficar bem feliz, né? Bem feliz e agradecer, porque nós vencemos nada mais, nada menos que 19 milhões e 999 mil. É verdade. E falando ali, só explicando rapidamente sobre o ácido fólico que a gente citou ali, que a gente sempre fala aqui no programa, o doutor falou sobre a parede que fica mais permeável. Quando não toma a cápsula que envolve o ovário, é por isso que se pede para tomar até que a mulher engravide. Porque o espermatozoide ele não tem dificuldade para penetrar, essa penetração ocorre de uma maneira harmônica. Quando ele penetra de maneira fácil, não tem má formação fetal. Os cromossomos, eles se unem de uma maneira bem harmônica. E o que, que são as síndromes? É quando se tem número de cromossomos a mais ou a menos. Daí a razão de todos os colegas pedirem para mulheres que estejam pensando em engravidar fazerem uso contínuo do ácido fólico. Que a probabilidade de nascer excepcional vai ser mínima, né? Mínima. Até o primeiro mês de gravidez é fundamental. Tá, e daí assim, a mulher engravidou, descobriu que está grávida, ela pode tomar mesmo assim? Até o primeiro mês ela vai continuar tomando e ela... Se ela não tomou antes, ela descobriu do nada que ela está grávida, ela toma? Ela toma, só que não vai ter esse efeito benéfico. Como nossas mães não tomaram, eu acho que eu já coloquei isso aqui, né, Suzana? Infelizmente estamos aqui. Mas eu penso da seguinte forma, tudo o que a medicina oferece que possa gerar garantia, a gente tem que lançar mão. Então, atualmente temos o ácido fólico para, no futuro, que esses locais para pessoas especiais sejam restritos a pessoas que sofrem traumas ou acidentes, alguma coisa do tipo, para que já não venha logo após o nascimento. Se você tem como evitar durante o pré-natal,
que seja evitado antes. Sempre, então, assim, tá planejando a gravidez, é melhor tomar seis meses antes, aí depois tem um efeito cumulativo de seis meses, caso não engravidou, viu? Já tô sabendo. Aí depois mais seis meses e assim vai, né? Por diante até engravidar. Exatamente. Doutor, a gente tem as enquetes, só que vamos passar as enquetes, então, pro próximo bloco. São várias dúvidas das pessoas nas ruas que assistem aqui o nosso quadro Saúde da Mulher, assistem aqui o nosso Ver Mais. A gente passa isso, então, pro próximo bloco e retornamos com o nosso quadro Saúde da Mulher. Até já. Todo mundo tem um motivo para mudar. Eu nem acreditei quando me falaram que eu poderia ter a minha casa. E hoje eu pago menos do que gastava com aluguel. Imagine o lugar meu de verdade. E ainda com espaço para minha filha brincar. E a Sul Brasil mostrou que o nosso sonho não era impossível. E hoje eu digo com muito orgulho. Tenho a minha casa. Sul Brasil, construindo para você viver melhor. Teatro Infantil Alice no País das Maravilhas, sábado, 15 horas no Teatro Carlos Gomes e às 19 horas no Auditório do Centro Evangélico em Brusque. Ingressos na Pé de Anjo Calçados Infantis, no Shopping H. Produção Valdir Dutra, apoio RIC TV Record. De volta com o nosso quadro Saúde da Mulher, aqui com o Dr. Belarmino José da Silva. Eu prometi, né, no bloco anterior que a gente ia chamar as enquetes. Sim. Vamos lá, então? Vamos lá. Primeira enquete. Começa feita, cumprida. Roda aí. Dr. Belarmino, a minha dúvida é quando é para vir minha menstruação? Me dá muita dor de cabeça e sobe minha pressão. Minha pressão fica alta. Eu queria saber se é por causa da menstruação ou é outro problema que eu tenho. Uhum. Ótima pergunta. Provavelmente, não sei o nome, mas obrigado pela pergunta, a senhora provavelmente no período pré-menstrual tem esse aumento da pressão devido a uma TPM, que é um pouco mais intensa, e uma predisposição genética que, estando vulnerável e com a mudança hormonal que ocorre, dá a cefaleia, que é a dor de cabeça, e com essa dor de cabeça, quando é muito intensa, pode gerar hipertensão, que é a pressão arterial. Então, é interessante fazer um acompanhamento com o cardiologista, não só no período pré-menstrual, como fora dele, porque muitas vezes tem três situações. A síndrome do jaleco branco, que é quando a paciente vai no consultório e a pressão sobe porque ela nos vê vestidos de branco e fica um pouco tensa. Uma segunda situação é uma hipertensão verdadeira, ela já era hipertensa antes de chegar no consultório. E a terceira, no caso da mulher, pode ser que ela esteja no período pré-menstrual e devido à tensão que ela esteja pela consulta, acaba dando alterado. Então, está indicado fazer um mapeamento, que é um cardiologista quem pede esse mapeamento, e é monitorizado por 24 horas. Então, 24 horas, eles fazem um acompanhamento, mapeamento, e aí vai sair o laudo se é uma hipertensão verdadeira ou circunstancial, de ansiedade. Interessante. A gente até uma vez colocou aqui sobre enxaqueca, que isso é normal acontecer, né, doutor? A pressão sobe, mas aí a gente chama a pressão verdadeira de essencial. É aquela pressão alta que ela vai ser o mês inteiro. Só vai mudar os níveis, um pouco mais alto, um pouco menor, mas nunca normal. E já o que essa senhora perguntou, ela disse muito claro que é próxima à menstruação. Uhum. Provavelmente esteja ligado à alteração hormonal. Ok, agora a gente tem ligação. Alô, quem fala? Alô? Oi? Oi? Bom... Alguém na linha? Acho que caiu a ligação, Não, essa pessoa que ligou para cá, que a gente nem abriu o telefone, mas pode retornar para cá, né, doutor? A gente esclarece a dúvida também. Bom, e agora então vamos passar para a próxima enquete. Vamos lá. Doutor Belarmino, a minha dúvida é, eu tenho 42 anos e a minha menstruação vem mais que o normal e eu tomo injeção. Beleza. Eu queria saber se isso é normal ou se tem alguma complicação, porque eu já procurei a minha ginecologista, ela disse que é normal, mas eu não acredito que seja normal vindo mais de uma vez por mês. Boa tarde, obrigado pela pergunta. Eu acredito, como você colocou, 42 anos, está tomando o anticoncepcional e a menstruação está vindo a mais. Realmente, talvez seja um problema de comunicação com a sua ginecologista. Vale a pena remarcar uma consulta e tentar tirar essa dúvida, porque a menstruação ela deve ser ou mensal, porque quando ela vem menos do que 21 dias ou mais do que 40 dias, quando ela retarda, é considerada uma menstruação irregular. Então, o que a senhora me passou aí, eu entendi que vocês têm que dialogar um pouquinho mais
para que ela venha somente mensalmente. Eu entendi que a senhora está com uma menstruação irregular por várias razões. Uma delas pode ser uma incompatibilidade com o anticoncepcional indicado. Aí teríamos que trocar. Procure a sua ginecologista que ela vai resolver. Perfeito. Agora sim, telefone. Alô, quem fala? É a Andréia. Oi, Andréia. Seja bem-vinda. Você fala de onde? Da bairro Ponta Aguda. Ponta Aguda, aqui de Blumenau. Sua dúvida é qual, Andréia? Sim, eu tive bebê, né? E estou tomando anticoncepcional contínuo. E estou amamentando. E só que a minha menstruação está vindo. É normal isso? Boa pergunta. Eu não entendi. Andréia. O finalzinho da pergunta da Andréia. Só que a menstruação está vindo, né, Andréia? Isso, e eu estou tomando o comprimido, mas estou menstruando ainda. Com 28 comprimidos, Andréia? É, aquele não contínuo, precisa do nome, né? Não. É só com 28, né? Isso. Ok, obrigado. É o seguinte, Andréia, o anticoncepcional para não descer a menstruação, você tem que tomar dentro do horário, é uma coisa que a gente sempre procura explicar aqui. Então, muitas vezes, no consultório, até uma pegadinha que a gente faz. Qual é o horário que você toma um anticoncepcional? Quando a paciente refere que está tendo perda de sangramento. Geralmente, a resposta é de manhã, à tarde ou à noite. Isto não é horário. Horário é meio-dia ou agora. São, no meu relógio, Suzano, 13h55. Aí, é esse o horário. Você tem que tomar a cada 24 horas. Porque se um dia você toma ao meio-dia, no outro toma às 6 horas da tarde, esse período de ausência do anticoncepcional vai fazer com que ocorra um escape e você vai menstruar. Então, o anticoncepcional, ele não vai deixar você engravidar caso você esqueça tomá-lo num dia. Tome dois no dia seguinte. Só que, em contrapartida, o escape, ele vai ocorrer. Você vai sangrar. Então, para não ter perda sanguínea tomando anticoncepcional, mesmo amamentando, Andréa, você deve tomar, e às vezes por causa do bebê tem que trocar fralda, o bebê passou a noite chorando, enfim, amamentação. Procure tomar, diga assim, qual é o horário, eu sempre sugiro meio-dia, 12 horas. Por quê? Porque é o horário que geralmente a mulher está acordada. Então, se for final de semana, praia, feriado, para a mulher que trabalha, né? Ao meio-dia ela vai estar acordada. E se for à noite, se tiver algum compromisso, ou ela toma antes de sair ou quando ela chega em casa. Não é legal. Então vai fugir do horário. O melhor horário são as 12 horas. Perfeito. Pergunta das ruas. Vamos lá, roda aí. Doutor Belarmino, uma mulher que fez esterectomia, como saber que está entrando na menopausa? Quais os sintomas? Excelente pergunta. E elogiar o pessoal da técnica aqui, que estou achando o máximo essa divisão de tela, tá? Muito legal. Bacana. Valeu, Rit. Obrigado. Seguinte, a senhora vai ficar sabendo quando entrou na menopausa com uma dosagem hormonal, porque o mensurador é o próprio sangramento. Como não tem mais o útero e não vai ter o sangramento, a senhora a cada 6 meses solicite ao seu médico para fazer uma dosagem hormonal. E a partir do momento, tem um limite mínimo, é uma dosagem, quando chegar abaixo daquele número, a senhora vai ter que fazer uma reposição. Então, tem como saber. É pela dosagem sanguínea. Ok, agora e obrigado pela pergunta. Obrigada sempre, né? Todo mundo que participa aí conosco. Agora a gente tem ligação. Alô, quem fala? Alô, boa tarde. Oi, quem fala? É Gláucia. Gláucia, seja bem-vinda. Você fala de onde? Bairro Garcia. Garcia, aqui de Blumenau. E qual é a sua dúvida, Gláucia? É assim, eu sou gestante de 6 meses, né? E eu vou fazer a laqueadura, minha terceira gestação, eu vou fazer a laqueadura. Só que existem aqueles mitos, que a mulher fica mais frígida, parari, parará, né? E eu queria saber se isso é só um mito ou se você tem algum pouco de verdade. Ótimo. E aí, doutora? Isso é mito, tá, Glaucia? A laqueadura, a trompa, a partir do momento que é feito, e tem outra dúvida que o pessoal costuma ter com muita frequência, que eu vou aproveitar o gancho e vou responder, se é só amarrado ou cortado. Pessoal, de maneira geral, ninguém mais somente, aspas, dá um ponto na trompa. Geralmente, se corta a trompa e a mulher não volta a engravidar. E não traz nenhuma sequela para a mulher. Se ela tiver algum problema no ovário ou no útero, ela teria, independente de ter feito a laqueadura ou não. Não é a laqueadura que vai trazer algum problema quando na mão de um bom profissional. O que eu quero dizer com isso? Que é, obviamente, que se durante o procedimento lesar o ovário, lesar o útero, não. Uma laqueadura bem realizada, ela não traz nenhum efeito colateral.